para comentar os jornais é nosso convidado Nuno Pinto, presidente da ILGA Portugal. A associação realiza esta noite mais uma cerimónia dos prémios Arco-Íris. Muito bom dia, Nuno. Começamos, se calhar, então, por a cerimónia desta noite, que está também na time-out desta semana, os vencedores do prémio Arco-Íris, uma gala anual da nossa organização. Sim, esta é a 14ª edição dos prémios Arco-Íris. É uma grande festa de celebração da igualdade em que destacamos, em que incentivamos e marcamos os bons exemplos que aconteceram no ano anterior na luta contra a homofobia e a transfobia. Será esta noite, no Mercado da Ribeira, em Lisboa, uma cerimónia aberta a todas as pessoas. Será apresentada pela Rita Fé Rodrigues, teremos atuações musicais e os momentos mais importantes são, de facto, os premiados que temos este ano, 2016. E é fácil encontrar bons exemplos na sociedade portuguesa e nos meios de comunicação social? Felizmente é cada vez mais fácil. Na primeira cerimónia dos Prémios Arco-Íris, em 2003, houve duas premiadas, aliás, numa pequena cerimónia na Central LGBT, e passados 14 anos, organizamos uma cerimónia em que esperamos centenas de pessoas, num espaço enorme e com premiados deste calibre, de alguma forma. Queria destacar só, de facto, o prémio que damos, que é altamente simbólico, à Assembleia da República, pelo fim da discriminação no acesso à PMA, progressão medicamente assistida, que foi um marco histórico. Foi uma luta de anos que finalmente chegou à conclusão no ano passado. Exatamente, ou seja, terminou com esta última barreira, que por acaso, não por acaso, um direito de mulheres, que ficou para o fim, todas as discriminações históricas que existiam na lei, desde a conjugalidade, com o casamento e todas as outras relacionadas com a parentalidade. Portanto, neste momento, pela primeira vez em democracia, as leis são de todas as pessoas e portanto este ano 2016 foi altamente simbólico e hoje vamos de facto celebrar isto nesta grande cerimónia que são os Prémios Arco-Íris. A partir das 9:30 no Mercado da Ribeira. Exatamente, entrada livre e aberta a todas as pessoas. Vamos então também aqui dar uma vista de olhos sobre o Mário Soares, que está em destaque no Expresso deste sábado, na revista Expresso. O que é que lhe chama mais a atenção sobre este número especial do Expresso? Queria só dar uma nota, nesta semana é difícil de facto não falar de Mário Soares e da sua luta pela democracia e pela liberdade. E relacionar também com isto que acabei de dizer. É importante perceber que, de alguma forma, o 25 de Abril das pessoas LGBT acabou de acontecer. Foi apenas em 2016 que a lei deixou de nos dizer não existam, como dizia até 82, quando eu nasci, em 82, ainda era crime ser-se quem eu sou atualmente. Não se casem, não se reproduzam, isto acabou. E, portanto, de alguma forma, marcar de facto a ideia que as democracias estão em constante construção e este passado de exclusão, de estigma e de discriminação ainda é muito recente. E queria, portanto, só dar esta breve nota. Uhum. Também estou com hoje no Semanário Expresso o caso da saúde, a entrevista de um bastonário da Ordem dos Médicos. Porquê é que isto lhe chamou a atenção? Exatamente. De facto, nós temos feito muitos progressos nos últimos anos, que são visíveis no sentido da igualdade e que precisamos de os aplaudir e queremos aplaudir hoje à noite, mas de facto há muito por fazer. Nós estamos a dar os primeiros passos, acabamos de dar os primeiros passos de um caminho longo que terá como objetivo o fim da homofobia e da transfobia. Uma das questões que não só não tem havido grandes progressos, como tem havido retrocessos, tem a ver com o acesso às pessoas trans, às pessoas transexuais a cuidados de saúde. É uma questão que se tem arrastado desde há uns anos e que nós temos alertado constantemente o Ministério da Saúde. Neste momento nem sequer há garantia que o Sistema Nacional de Saúde... Mas pode-nos dar casos concretos? De... Não há garantia que o Sistema Nacional de Saúde disponibiliza, por exemplo, cirurgias genitais, que são tratamentos fundamentais para o bem-estar psicológico e físico de muitas pessoas, e muitas dificuldades no acesso à saúde, desde profissionais que não têm qualquer preparação e profissionais, nomeadamente, assumidamente transfóbicos, por exemplo, que fazem parte do pequeno grupo de profissionais que acompanham essas pessoas. Neste momento há pessoas, de facto, a terem que fazer empréstimos bancários para recorrer ao privado ou ao estrangeiro para fazerem tratamentos de saúde que deviam ser disponibilizados no Sistema Nacional de Saúde e, de facto, o próprio bastonário da Ordem dos Médicos refere nesta entrevista a propósito destes tratamentos médicos, as pessoas sentem-se intrinsecamente no seu género e este sentimento deve ser respeitado. Há, de facto, nós acompanhamos muitas pessoas em situação de desespero, nomeadamente até casos de ideação suicida, pessoas que, de facto, não conseguem aceder à saúde e acreditamos que há vontade política para resolver esta questão, falta materializá-la em medidas concretas. E nesses casos, quando as pessoas não conseguem ter acesso à saúde, de que forma é que a vossa associação também poderá ou não ajudarem?
Nós, de facto, apelamos que é possível a que nos procurem. Nós estamos também limitados porque, de facto, não somos uma instituição de saúde, mas temos um serviço de acompanhamento psicológico que tem ajudado muitas pessoas e muitas vezes encaminhamos para profissionais mais competentes que têm formação nesta área, que têm trabalhado connosco desde há uma série de anos, e fazemos chegar estes casos constantemente a quem pode decidir, nomeadamente ao Ministério da Saúde e à Direção-Geral de Saúde, com quem temos, aliás, um protocolo de colaboração. E desse lado tem havido resposta eficaz? No que diz respeito a esta questão específica, nós temos feito grandes avanços na área da saúde. 2016 foi também um ano marcante porque acabou a discriminação histórica de homens gays e bissexuais na doação do sangue e houve, de facto, aqui a Direção-Geral de Saúde teve um papel fundamental e o Governo, mas nesta questão em específico tem havido bastante retrocesso e nós temos alertado constantemente para isto, é uma questão de saúde e, de facto, há muitas vidas de pessoas que estão em desespero porque cuidados de saúde não têm acesso. Bruno, temos ainda um minutinho para falar sobre o último tema que escolheu, que são as queixas por violência no namoro que voltaram a aumentar. Na sua opinião, é porque as pessoas estão cada vez mais conscientes e fazem mais queixas ou porque realmente esta tendência tem vindo a aumentar a violência nos namoros? Eu escolhi este tema também para fazer este paralelismo com a violência contra e entre as pessoas LGBT, que de facto nós temos, de facto, números cada vez mais crescentes sobre a violência dirigida às pessoas LGBT, porque há, de facto, mais consciência dessa violência. E eu penso que aqui será o mesmo. Queria só apelar que à denúncia da violência e à denúncia da discriminação no nosso Observatório da Discriminação. E, de facto, tem que terminar a invisibilidade e o silêncio sobre a violência e referir também que 2016 também foi um ano importante, foi a primeira vez que o governo português financiou serviços específicos de apoio a vítimas LGBT, nomeadamente também para a violência doméstica entre casais do mesmo sexo, e um serviço específico na ILGA, mas também noutras organizações, e, de facto, foi um ano marcante também por isto e volto a apelar às pessoas, de facto, para denunciar a discriminação, porque, de facto, esta realidade existe, tem permanecido invisível durante muitos anos. Nuno Pinto, Presidente da ILGA, muito obrigado por ter estado connosco esta manhã na Revista de Imprensa.